Bom dia, família. Saindo mais uma vez do lugar de sempre. Hoje uma galera, olha só o tanto de pessoas aqui, ó. Esse cara veio do Rio de Janeiro só para o encontro. Aqui, ó, esse aqui parou de fazer casamento só para vir pro encontro. O João não veio de bicicleta hoje. E claro, ele. E claro, ele, né? Você já, ó, esse aqui você já conhece até dos vídeos já. São figura bacana. Figurinha. Aí, ó, Giovanni ali. Hoje tem 1 milhão de pessoas. O rolê é noturno, 6h15 agora, e a gente tá atrás de luzes da cidade. Essa é a pira. Esse é o rolê. Hoje é o dia de dominar o mundo. Hoje é o dia de dominar o mundo. Pelo menos Curitiba. Receba. Então vai ter light. Alguém trouxe tripé? Eu tenho. Você trouxe? Tá no carro. Tá no carro. Ele tem tudo na mochila. Olha lá a pontinha do sol lá que está lá no Eduardo 7. Cadê as tele? Mas se quiser depois passar Cadê as tele? Boa. Tem tripé. E também. Boa. Tem softbox? Trouxe softbox? Um flash? Vai ter ensaio? Vai. Aonde? LED, eu trouxe tudo. Cara, trouxe tudo. Nossa, cara. Eu trouxe, deixa eu. Vamos começar. Mas deve ficar uma foto muito parecida com a do Juliana. Olha só pra cima hoje. Vocês falando do Porsche, mas aquilo ali, ó. Aquilo é a arte. Aquele Peugeot ali, ó. Meu Deus do céu. Olha lá que legalzinho que tá o fundo lá, ó. Cadê a 70-200? Eu queria abraçar o cara que trabalha na Copel, que faz esse tipo de arte aí nos postes. Que arte? Esses fios ali, ó. É? Essa junção dos fios. É quase um. É uma arte abstrata, né? É uma arte abstrata. Um tricô. Hoje vai ser isso aqui, ó. Piso alto e fotinho borrada por conta do filtro. Tô usando o filtrinho da KF, tô de cinquentinha. Maravilhoso. Gostei do olhar pra cima. Hoje é só pra cima. Eu gostei, tô gostando. Hoje eu tô assim, sabe? Só pra cima. Entendi, você tá. Tá pra cima. Pô, tá legal os reflexos que estão dando, né? Olha, um senhorzinho dando de olho, cara. Como é que é? Ainda bem que estamos com o maior estudioso deles hoje. É, né? Guidance, você pai. O dono dos reflexos. Tá, ah, tá reflectivo hoje. Eu não tô vacinando ainda. Olha o style lá, ó. Prédio lá na frente. Olha lá, só a pontinha dele. Vontade é tirar, né? Trocar lente agora. Ah, mano, você é o cara do rei dos trocas lentes? Muitos reflexos legais, a gente tá num ponto baixo, mas dá pra ver um pouco dos reflexos também. Tá legal, né? As pontinhas ali. Tinha que ser o Giovanni. Quase
Até que tá legal. Movimento legal, né? Fazia tempo que eu não vi um movimento desse. É difícil, é, tô até confundindo as pessoas. Esses caras de A74, câmera que derrete. Cadê? Cadê? O avião. Ah, passou. Muita gente, né? Que legal. Aham. Uhum. 1.8. As novas que não focam. Ó, o Demogorgon tá ali dentro. Ali, ó. Aquela sala ali. Ele dorme ali. Dedo gordo. Olha o cara parado aqui, a gente começa a tirar foto dele aqui, como se ele tivesse errado, tá? Vem com coletinho de segurança. Aquele coletinho. Vem com coletinho refletivo, já era, irmão. O cara já fica, meu Deus, o que aconteceu? Hoje é só ISOzinho. Dá pra você entrar lá. Primeiro andar ali. Fala, vou tomar café da manhã. Ó, o Juliano em busca do que ele gosta ali, ó. Um reflexo na lona de plástico. Juliano em busca da Vina perfeita. Aqui a escritinha já vai ficar legal. Só vamos esperar que o Luiz ele demora pra chegar. É, o Luiz até. O Luiz ele deve estar. O Luiz ele deve estar lá na primeira quadra ainda. Aí ele, tá vindo, tá vindo. O vídeo dele deu 6 horas de gravação. Parar pra esquerda. Desculpa, a gente tá correndo. Tudo pra ele que acabei de falar. Você não treinou hoje não, Franz, porra! Não, mas eu demorei pra caralho, velho. Não vou falar nada. Falei até das saudades quando trabalhar lá. Tá muito legal, todo mundo apontando ali. E ele vai demorar um pouco pra pegar a prática do negócio. Mas o massa é que ninguém tem o poder de falar nada porque a gente tá com uma galera, a gente tá em mais gente do que as pessoas podem questionar. Daí as pessoas, tipo, não vou falar nada. Eles devem ser alguma coisa. Um grupo super importante. É, é. É. O povo não é povo. Baixa a rede, povo. Aquele prédio, eu acho muito legal. Aquele prédio lá, o Yuri sempre falava que ele é... Ele não tem janelas. Ele é a extensão do céu, assim, o prédio. Quando você vem da rua de cima ali, que daí não tem prédio nenhum pra cá. As janelas são iguais e daí num dia cinza ou num dia azul, tira tudo uma coisa só, sabe? Parece literalmente que ele tá ultrapassando, você tá vendo do outro lado. Oh, é muito bom estar a pé no centro essa hora. Muito? Nossa. Se você tivesse de carro, você estaria possesso. Possesso. De ônibus, então? Nossa! Vamos descer na 15 ali? Ver as luzes da 15? Faz a pose ali, faz a pose do fotógrafo. Ah não, eu perdi. Perdeu. Não sou tão rápido assim. Aí, agora ganhei.
de olho nos Noia? Que homem! Vamos ver se eu peguei um passo certo, pelo menos. Peguei. Trevosa. Trevosa. Tão bom. Quero o ônibus, quero o ônibus. Moleque tirando no caixa lá dentro. Ele tá tirando foto do cartão de crédito. É. Você pedala também, mano? De vez em quando, agora. Essa mochila aí é porque... da galera que pedala. Então, usava pra ir trampar, mas manda daí eu, embora. Daí não tem trampo. Enquanto não eu tiver trampo. Eu de ônibus e eu ainda não tirei a carta. Entendi. Daí a bike era mais pra transporte mesmo. Bike é delícia. Então, mora numa subida difícil pra chegar até um... Entendi. Eu vou descer minha velocidadezinha aqui. Já vou trabalhar em 100. Tem que trabalhar um pouquinho mais devagar. Como é que é? Porra, brilhando. Aquilo ali piscando ali? Era um relógio? Antigamente nossa, funcionava. Hoje em dia não mais. Eu quero ver se vai passar agora essa ambulância. Ai, agora tá posando. Ai. Óbvio que ficou uma merda. Como 99% das vezes, uma merda. Óbvio que tudo que eu imaginei um dia... Olhou pro lado. Vamos indo lá, daí a gente entra lá e daí a gente volta. Beleza. Caralho. Olha lá o mano da bike lá, vai passar, vai ficar style. Ficou uma bosta. Ficou uma grande de uma merda.
Ó, o Boa Vida aí, ó. Graças a Deus, tamo aí. E aí, Boa Vida? 100%, graças a Deus, tamo aí. Bom demais. Tá bom? Tranquilão com vocês? Chegou o Leandro ali também, né? Vamos ver. Ah, ninguém mandou mensagem, então. Pô, desenrola com a galera aí, já vai trocando ideia, já vai chamando a galera. Já vai trocando ideia, já vai tirando foto de todo mundo. Ih, rolou o que aí? Rolou sem câmera, ele vai emprestar. Adriel tem duas, cara, cheio das câmeras. Vamos de... Que isso, mano? Do nada os caras... Pois é, chega trocando câmera. Nada da tua câmera ainda? Cara, mandei lá pra São Paulo, ficou caro pra arrumar, arrumei. Aí, cara, passei pra frente ela e tô sem agora. Só girar? É o contrário. Eu sabia dessa. Tá Nikon, né, velho? É tudo invertido esse negócio? Aham. Na verdade, pra Nikon, a Canon quer invertida, entendeu? Ah, então, a Canon quer... Ó, não tem nem a bolinha aqui. Encolhido assim, tem uma bolinha que não tem. Eu sou muito Nutella disso aqui, eu acho. É, acho que é isso aqui, né? É invertido também. É, sempre ao contrário. Então deve estar aqui. É, já que é tudo invertido, né? Ah, nossa, tá em cima. Quando o cara é o dono do negócio, ele sabe, né? Valeu, bom demais, valeu. Bom demais. Todo mundo aqui? Todo mundo aqui. Vamos indo até o finalzinho lá. Aproveitar que tem bastante movimento. E daí a gente volta por cima lá. Perigosão. E boa, ou voltamos pela Marechal, que é cheia de luzes. Eu gosto. Prefiro o safe path. É, né? Hoje eu vim de mochila, pra não ficar exposto, porque a última vez que a gente deu rolê, tava todo mundo com mochila e eu, tipo, na trajana, assim. Né? Caralho. Só de merda. É, o dia do posto lá. E, tipo, foi esse dia que eu tava. Porra, eu lembro. Ele chegou hoje e ligou. Ô, muito prazer. Fala, prazer, muito nunca prazer. Te vi. Cansou. Não é de ferro? O homem não é de ferro. Quero esses homens trabalhando aí. Homens trabalhando. É isso que você foi ver? Una cosa para usted, ¿cuál es la mejor cámara de esta aquí? ¿Cuál es la mejor de marca? ¿De marca? Ah, es escolha, es opcional. Esta aquí tiene varios modelos. Yo gosto da Canon. Ajá. ¿Quieres comprar una cámara? Chámeme. Estoy queriendo comprar. ¿Para usted? Ajá. Es muy encima de cuánto você quer gastar. As Canon geralmente son más baratas. Entonces, una Canon SL3 es una buena cámara para começar. E essa assim é difícil. Qual é a diferença uma de outra? Não, é que elas vão ser mais caras, uma mais cara que a outra. Assim, elas são, a configuração é a mesma ideia. Da mesma coisa. É. Então, para você configurar, para você fotografar, a mesma ideia. A nitidez daí é a lente que manda. A lente. É, a lente, quanto uma lente melhor, mais nitidez você vai ter. E a imagem atrás é nítida. Beleza. E você põe a zoom, manda longe. Não, é, essa é uma lente que só tem esse, só tá aqui. Eu não só posso, isso aí? É, só tô aqui, não posso ir mais pra frente. Não passa. Aí tem lente que eu dou zoom e daí eu posso ir onde eu quiser. Ah. Mas daí é um universo infinito, assim, tem lente que eu chego lá do outro lado da 15. É porque assim. A imagem flex você tá olhando e tem muitas variedades, modelo desse aqui, mas que não. O que muda é a numeração. Numeração. Procura por SL3. SL3. SL3.
Você vai ter um... Isso aí? Recomendo. É uma câmera que eu recomendo para muitas pessoas. Canon. Canon, isso. Canon SL3. SL3, vou anotar. Estou querendo comprar uma. Vai ser bom. Ela mais ou menos tá que valor? Mais um... Puta, não sei dizer. SL3. Isso. SL3. Colocou isso aí no marketplace do Facebook e você vai encontrar. Beleza. Obrigado, meu irmão. Bom trabalho, querido. Tchau, tchau. Legal, acho a luzinha lá, né? Do aluga. Se alguém tivesse na salinha do aluga, seria animal. Vem. Ah, você, qual que você tá? Ah, você tá com a tua G7X. Cara, essa é muito style. Pô, vida é boa, né, cara? E a 70-200 tá lá ainda? Cara, vendi a 70-200. Vendeu também? Vendi. Agora eu vou montar o kitzinho Sony. Aqui, ah, você vendeu desse. Aquela tua lente lá, anunciou, vendeu, mano. Cara, pior que foi. Tipo, gente do Brasil inteiro querendo comprar. É. Aí, não tem, só que não eu tem. Não queria mandar pelo Mercado Livre, tipo, prefiro que a pessoa teste na hora, sabe? Uh-huh. Aí eu achei um cara aqui e deu boa. Animal. É. 70-200. Aquela lente Sport lá. É, aquela Sigma Sport é maravilhosa. Não, top demais, pretona e tal. É incrível. Uh-huh. Incrível, incrível, incrível. Mas aí vamos passar. Nitidez ali. Absurda. Coisa linda. Não, top. Qual o sonho você vai pegar? Como é que é? ZV10? ZV1? É, eu acho que sim, aham. Uh-huh. Aqui é a que troca lente, que é a ZV-10. É, isso daí. Mas por quê? Cara, Sonyzinha, eu sempre curti Sony. Sony era até uma Sony, mas comecei com o quê? Sabe que pra foto ela é mais ou menos, pois né? Pois é, então, mais ou menos. Mas aí dá pra criar uns conteúdos também. Como é que é? Dá pra criar uns conteúdos também. É, ela é uma câmera pra ela galera do... E essa tua nova aí, que é bruta pra tudo. É. Cara, os vídeos em 8K... Outra é um pegada, absurdo. Hein? Cara, outra pegada. Você qualidade é uma... infinita. Bruto. E se acostumou já, 100%. Cara. Ah, é que não, é igualzinho, velho. É. É a mesma coisa. É só melhora a qualidade. É? Só é uma... aquela 7.4. É uma Canon que foca, pelo menos. Pois é. Fiquei a 7.4, só que eu tava com a 7.4 e eu tava com a 6D2 ao mesmo tempo. Curtiu a 7.4? Cara, é uma excelente câmera. Uhum. Qualidade de vídeo é muito boa, qualidade de foto também, recuperação de arquivo animal, assim. Mas eu adoro o universo Canon, tá ligado? Aí não tem então é mais... Tipo, foi literalmente uma... O que eu quero. Uhum. E era isso. Sim. É que você tentou até a... Qual que era a outra que você tava antes? Fuji. É a Fuji também? É, não, eu fui pra Fuji e pensei, cara, agora eu vou mergulhar de vez. Encontrei a marca que eu queria, o tipo que eu queria. Sim. E foi legal. Foi massa. Só que não é exatamente o que eu queria. Entendi. Luiz tá onde? Luiz acho que tá no Manana. Faz uma quadra que eu não vejo o Luiz já. Olha lá, tá vindo. Existe informação nessa câmera? Ela consegue ver alguma coisa? Consegue. Vê, mostra as fotos. Ela vê alguma luz ou outra. Dá pra ver todos os pixels menos um. É, tem um que tá queimado. Ah, não, porra. Ó. Tá boa pra 16 megapixels isso aí. É micro... O de resistência é tipo o Nokia. É. Se você pegar um martelo, tá com a Nokia. A Nokia devia ter investido em câmeras, cara. Pensou, cara? Ela nunca morreria, nunca teria acabado. Se a Nokia tivesse feito a câmera... A seguradora de equipamento fotográfico. É. A câmera mais segura do Brasil. Tipo o Volvo, assim. Os caras iam lançar a câmera da, uma câmera Volvo. Era uma câmera Nokia. É, eu te falei que lá na... Quem tá com a 70-200? Você. Não vou colocar agora de novo. Ó, as ideias. Olha! Ai, perdi. Como eu queria, não tenho, mas tenho. Papai Zobedos. Todo mundo vindo,
Sim, né? Tá todo mundo passando assim, tipo, quem são essas pessoas? Lojas, assim, amanhã, vem cá, tira uma foto minha, bolando. Oh, animal. Animal a foto da tia. Oh, a galera tá passando sorrindinho, velho. Que engraçado. Nem parece Curitiba. Nem parece. É, final da tarde, né? Todo mundo no seu trabalho. Mais tranquilo, né? Foi demitido igual ele ali. É todo mundo feliz. Puta, eu gostei dessa tua. Quero uma pessoa agora. Uma merda. A ideia talvez tenha sido legal, assim, que eu pensei, mas falta luz na moça. Falta. Tiozinho sentadinho lá, o Juliano foi lá dentro, velho. Das famílias, isso aí, Juliano, não é pra você, não. Eu não tenho família mesmo. Não, não, não é pra você, não. Você tava em quem? Tava no tiozinho, sentadinho? Usou uma blusa preta de couro puro. Se eu vazar. Nunca mais fotografei, né? Isso que é legal ver em todos os horários. Aí você fica testando inúmeras coisas. Encontro algum reflexo aqui de alguém passando. Parece 140.
Eu sabia, só que eu vi uma galera com uma planta. Ah, que rolê foda, mano. É esse. Se a gente começar a lançar um flechão assim de repente, do nada, será que as pessoas iam reclamar? Elas nem iam saber o que está acontecendo, isso é verdade. Postou o quê? O balé? Não, um vídeo de indústria. E daí o algoritmo da Meta bloqueou todos os nossos negócios. Foi. Ó o cara. Pense. Pessoal, a gente, todo mundo quentinho assim, de boa, assim, os caras vêm. Dedo do Zé. É. Só tem que perguntar, tipo, te dá uma olhada, não sei o quê. Aí você manda ela tomar no cu, assim, a pessoa vai perguntar, ô, deixa eu ver essa foto e foda-se. É. Vai ver o caralho. Vai ver o caralho, a foto é minha. Não, mas você tirou a foto minha, foda-se. Tava na rua. Mentira, não é certo assim, não. Tá com que ISO aí? Meu? É. 408. Ô, louco, o cara tá muito baixinho ainda. Eu trabalhando em 3.200 só. Tá, mas daí eu também tô pegando pra galera só dentro da loja. Ah, já tá. Tem luz. Use as escadas. Daí quando é fora, daí é 3.200 também. Ó, aqui tá gostosinho o ventinho, o friozinho. E conheça o primeiro piso da loja. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. É vídeo? Foto. A pisquera é gravada. Daquele jeito, Bazar do Sul tem de tudo. Bem-vindos. Utensílios domésticos aqui na Bazar. Faço a roupa de vocês que tem medo. Eu vou meter um flechão. Deixa nós virar a rua ali que... Isso vai acontecer. Temos. Putz, animal essa. Animal essa.
Quase, Bruno, quase. Agora talvez. Cuidado! Ficou uma merda a composição. Até amanhã. Até amanhã. Clássica pipoca do Douglas. Pai, eu não acho. Tá, tô parado com a minha. É, um pato. Galera passou perguntando: quem que vai estar de global aí? Quê? Galera passou perguntando: quem que vai estar de global aí? Aí um outro: é o Porchat. Porchat. Agora 40 minutos pra carregar todas as fotos do cartão. Ah, mano, isso aí é mó estranho, velho. Não pode ser assim. Eu tô com o V60, mais ou menos. Mais ou menos. É que assim, também eu tô gravando dois RAW em dois cartões ao mesmo tempo. Ah, né? Tá, você faz isso. Entendi. Eu não coloco JPEG, eu coloco no outro mesmo. Você coloca o backup vindo full, assim. Olha lá, ó. Leandro tá fazendo o quê? Velho. Não, não, não pode, não pode, não pode. A gente tá... Ah, tá. Tá suave. Tá suave. Tá suave. Não, tá suave no sentido que eu imagino que ele não esteja tentando pegar ela. Não, mas ele não quer pegar ninguém, ele só tá trocando ideia. Pô, aqui é um cenáriozinho que dá pra criar várias coisas, hein? Caralho. Roda tipo, coisa pra caramba, os bikers. Quase! Ciclista é o pior time, velho. Porque eu sou ciclista também, eu tô ligado. Mas é, mano. O ciclista só faz cagada e ele quer a autoridade em cima de tudo, cara. Em casa. Sim. Ah, moço, queria você dando mordidão. Olha só, a luzinha. Essa luzinha que o pai gosta aqui, ó. Fica aí, boa vida. É, né? Não, de ladinho, assim, ó, de ladinho. Que isso, hein? Agora é uma do senhor aqui, ó. Não? Pode. Boa! Aqui a barba roxa. Ó, ó aí, ó. Passou legal. O que aí? Ô, louco. Ah, é corante. É olha lá, a barbinha. Molecada na escola pira. O molecada na escola pira. Boa. De boa, de boa. Era uma foto que vocês deram. Boa, de boa. Boa noite, querido. Cara, a gente vai fazer pela primeira vez o que a gente sempre falou que a gente quer fazer. Ficar numa esquina. É isso aí. A gente vai ficar nessa aqui por uns... Mais uns 20 minutos. Uns 15 minutos. Essa aqui é bem movimentada. Vai entrar no ônibus. Ah, entendi. É legal passar no meio de bike ou de skate. É uma delícia. É foda, fica gostosinho. O ruim é quando você não vê que tem vindo alguém junto. Aqui é o point de passar bike, né, cara? É, mano, aqui é o point. Horário. Aqui é o point de passar bike, passar pessoas. E ter ido escalar, vocês vão me ver passando de bike aqui. Ô, louco. Ah, você escala aqui embaixo? No... Pra cá. Ah, pra cá? Aqui é aqui do lado. Né? Já sei onde vir pra tirar foto de bike. Muita bike, velho. Muita bike, né? Muita bike, meu.
Vai. Porra, ó o telégrafo iluminado. Pense. Cara que pensou nessa iluminação do telégrafo aí, hein? Só posso dizer que parabéns. Um grande game. E aí, jovem? Faz hora que chegou agora? Faz uma, né? 20 minutos. Então tá bom. Seja bem-vindo. Valeu. Foto de viatura agora. Ih, vai entrar aí, hein? Vixe. Olha o enquadro. Chefia, que isso, hein, Leandro? Leandro é das pessoas mesmo. Você faz o quê? Você é professor, né? Ah, então você tá na área. Você tá certo. Se você não fosse professor, eu ia falar pra você ser. Ou político. É uma boa, né? Ô, viatura, se você pudesse estar endireitado, ia ser legal. Vamos lá pra ele virar a rodinha pro lado. Vira rodinha. Vamos pedir aí. Vai ter 30 ensaios do carro, velho. Aê, consegui! Ficou bonita? Caralho, uma ficou legal. Eu gostei, pelo menos. E a outra ficou sinistra. É pra nós tirar foto dos polícias, será? Por isso que eles pararam ali? Daqui a pouco as pessoas, a gente tá todo mundo parado aqui, daqui a pouco as pessoas vão chegar. O que vocês estão esperando? Vai acontecer alguma coisa aqui? Não, é que a gente nunca ficou parado. Tá esperando acontecer alguma coisa aqui? É, passou um cara perguntando assim, qual global que vai estar aí? Daí um outro cara falou assim, o Porsche. Só que eles passando, eles se cruzando. Nossa, ficou 5 km. Oi, canal de fora. Vai chegar alguém estranho. Olha lá, ele chegou. É bom que hoje ninguém mais conhece ninguém, né? Senhora parou ela. Ah, não, quero uma foto com você também. Eu vi você no TikTok. Saí bem. Quero um olho. Quero um olho. É, houve, parecia um skate ou briga. Fiquei confuso. É os dois, skate com briga. Cadê o kickflip? Vamos no kickflip lá do mano. Cadê o kickflip do mano? Olha o biker. Ah, não é biker. Pessoas que andam de bicicleta. Eu vou aumentar o meu... minha velocidade. Eu vou. Pô, fotografar a galera dentro do ônibus agora vai ser legal, né? Eu quero fazer um flashzão. Vou fazer a galera entrando ali, ó. Só que a gente vai conseguir só no próximo. O mano tá andando de skate? Não, o mano foi embora, né? Ah, tô melhor do que o anterior também.
moça ali, ó. Oh. A moça olhou agora. Que porra é essa? Nós somos abusados. A moça passou aqui. Vocês estão tirando tanta foto por aqui, ó. Mas falei que a gente era busólogo. Já tá chegando no geral. Fala que nós somos busólogos, mano. Por favor. Somos busólogos. Nós somos busólogos. Olha o poste que botaram aqui. Quem? O banco aí. O poste? Olha o tamanho do poste, ó. Caraca! Nossa, esse poste aí. É. Isso aí não é, isso aí não é um poste? Isso é um radar? Olha, ó. Agora aqui, ó. Olha lá as pessoas, olha lá as pessoas. Mas eles não podem fazer nada. Esse é o mais legal. Cara, esse busão é novo, irmão. Esse busão aí tá. Ó. O próximo ônibus, a gente tem que. O próximo ônibus a gente tem que estar todo mundo assim, ó, que nem o Luiz. Pô, a gente tem que fazer uma foto disso, velho. Alguém? Alguém? Não. A gente é busólogo. Puta. Cara, eu adoro esse modelo de ônibus. Qual que é esse? É o Volvo, né? É o Volvo, né? Adoro esse ônibus. Caraca, mano, passou 3 ligeirão em menos de 5 minutos. Cara, mais um, velho. Caraca, ali ó, isso, mira pra todo mundo aí, pra aquela mulher ali ó. Ali ó. Todo mundo pra mulher. Todo mundo pra mulher ali ó. Ah, não tem olho. Massa. Aqui, ó, cidade de Curitiba. É difícil, pai. É difícil o que você tá tentando fazer. Caralho. A gente tem que ficar aqui mais uns 15 minutos pra gente conseguir. É, ele quer fazer um. E mais um, ó. Cara, é muito ligeirão norte-sul agora. Você que pega o ligeirão norte-sul no horário de pico, sempre espere o próximo. Primeiro Capão Raso. Esse é o modelo 1762. Motor V12. É isso aí mesmo. Esse aí é o bom dos busólogos. Bebe muito pouco aí. Não, e as cadeiras de busólogo, sabia? As cadeiras de dentro são Cássio. Vários estudos de. Mas a marcha vem com problema crônico de fábrica, né? Esse vem? Esse vem. Ah, e o banco não é Cássio, né? É Caio. O banco é, o banco é Caio dentro, Caio, né? É. Estofado ruim? Estofado ruim? É, não, então esse aí não. Ele dá muito ácaro. Dá ácaro no estofado? É, a gente precisa rever o nosso conceito de ônibus bom. A gente precisa olhar de novo pro que é um ônibus bom. Vamos lá do outro lado, tem uns troços novaiorquinos lá, ó. Vamos lá do outro lado? Galera!
Oi? Dá pra fazer um ensaio inteiro aqui. Inteirinho. Menos luz, parece, né? Todo mundo agora tem imóvel. Ah, agora sim. Quem mandou ser gatão? Model. Que isso, hein, cara? Deixei aí pro charme. Não, aí... Quem é a Vivian perto de você, cara? O cara é bonito. Que... Ficou diferente aqui agora. Ó, dá pra gente pegar... Oi? Oi? Tem sempre aqui? Nem... Nunca vim. Inclusive aqui, porra. Quero um ônibus, quero as pessoas entrando aqui, ó. Aqui a gente tem mais espaço para pegar o biker. Veio de bike? Você não veio de bike já porque você sabia que o Manano ia fechar, né? Exato. É um... Não, hoje eu vou a pé com meu foninho. Apesar de que gostaria muito de sair de bike agora para voltar. Isso é do caralho. Mas a gente vai andando até a tua casa. Não, a gente te deixa lá. Tá merecendo um flash aqui. Que isso, cara? Tô muito modelo, hein? Hoje você tá. Nunca morrerá. Olha lá, ó. Fica. Igual Homem-Aranha, um assim. Já fui lá na cesturinha, já fui lá no círculo. É, um fotografando. Um círculo infinito. Ô, Juliano, Pedro apareceu lá depois? Apareceu. Final? Apareceuzinho. Boa. Fui lá no finalzinho. Comi até um shawarma com ele. Shawarma do Baba. Comi um shawarma do Baba? Tudo branco, é? Shawarma do... É, esse é o melhor shawarma, esse aí. Shawarma Curitiba, não é esse aí? Todo branco, bizarro, assim, é mó bom. Parece um banheirão. É, parece um médico. Esse é mó bom, esse é o melhor shawarma de Curitiba. Missal? É. Missal, esse é o nome, Missal. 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 Missal é bom. Cadê as longas exposições? A gente tem que começar a fazer umas longas exposições agora. Quem trouxe a lanterna? Ah, mas na tua cabeça aí, mano, você tá ligado, você faz o tripé. Faltou aquele rolê que você postou, vai. Caralho, mano, aquilo lá deve ser muito LED, né? Eu usaria no pé esquerdo, assim, ó, pra caralho. Aham, nossa, total.
ficaria trocando. Eu usaria. O Marcelo. Ele deve estar ali. Deve estar ali, mano. É bom a gente nem aparecer tanto, senão... É documentário? Todo mundo passa errado nessa porra. Óbvio que não focou, né, Ricardo? Olha, tem uma que tá mais ou menos. Vou renovar minhas fotos. Tá. Então eu vou... Por isso você tá se aparecendo assim? Calma, atualizar. A grid é a criatividade. Tá cansado, cara? Passou cansado. O dia inteiro moído? Porra! Todo mundo vindo? Eu vou tirar foto. Sim. Tira foto de lixo? Vai lá. Isso aí. Seja o Yuri. Por um dia. Capitão Nascimento. Dá um subião aí. Ah, não sabe também? Juliano já passou por aqui? Hoje tá rapidinho. Todo mundo rasgando. É, gostoso, mano. Porra, o cara de terninho acendendo um ciga. É óbvio que a gente vai clicar, tá ligado? Cigarrinho e um... É, cigarrinho não. Terninho e os cigas. Cadê o pendrive? Pendrive quebrou. Pendrive quebrou? Pendrive quebrou, tem que limpar ele. Branco, bem na hora do clipe aqui. Deixa eu ver. Acabou com meu Fire. Ah, não tem outra? Não. Tem essa aqui, ó. Aí. Mas foi bem na hora mesmo o carro, bem, né? Bem na hora. Pode crer. Cadê o contraste? Salve! Você não tira eu jogando o lixo? Não, só o do lixo mesmo. Yeah, but
Não dá pra ver nada. Merda de uma foto. Trânsito. Ah. Vou vazar. Tá bom, querido. Volta. Timerzinho da Fuji, depois das 7 o foco dela desliga. É, não precisa de foco. O foco é Cristo. Olha o cachorro quentinho, mó. Parece barraco de coco gelado, né? Parece. Animal? Só ficou fora de foco, mas... Ah! Dá pra ver. Legal a olhadinha. Uhum. Né? O que, dele? É. Não, tua, do carinha, deu uma olhadinha pra você. É isso que eu queria. Teve outros aqui que ele não olhou, eu acho que ele olhou. Mas tá fora de foco também. Mas tá ok, tipo. Tá ok. Então, tem um lugarzinho bom pra gente hoje. Me diz. Do lado do Mais Um Café. Qual? Qual uma deles? Escadinha. Sobe a escadinha. Cara, eu fui ver no vídeo. A gente anda. E irmão, o barulho. A gente tá lá em cima. A gente tá lá em cima, e o barulho. A gente entrou numa escadinha aqui do lado, aqui, velho. Entrou, subiu, ficou tentando tirar uma foto, não conseguia. A gente desceu. Porque a gente desceu e disparou o alarme. Mas assim, o alarme. Muito alto. Era muito alto. Ainda bem que a gente foi embora. Pelo menos vai estar em foco. Diferente da sua RP. É. Mentira, tinha foco também. Tinha, não, mas. Porra, uma galera, né? Muito legal esse rolê noturno. Entendi. Quando tem muita gente, é mais fácil pra você escolher. Realmente. Tudo bem? Buenos dias. Como você vai? Cabrões? Ah, tomar na peida. Se me vai, eu também me vou. Cara, uma vez eu quase aluguei um andar nesse prédio aí. É massa que não tem muita informação pra cá, ó. Tipo, o sol bate ali dentro ainda. É verdade, ainda. Tem prédio alto, sabe? É bem legal. Que? Que você tava, XT30. Você lembra qual que é o sensor? É X-Speed, não sei o que, né? 5, não, 6. É Fortrans. Fortrans. É. X-Speed é muito. X-Speed, não sei. Acho que é H1. Não sei, H1, T2, essas aí. Aqui que vocês estão
Vai tocar um alarme aí, hein? É que vocês tomaram por aqui, né? Foi. Não, e é tipo assim, ó. Altíssimo. É como se alguém tivesse cometido um crime. Hã? Né? De onda. 1 quilômetro de distância dava pra ouvir, né? Dava, dava. Caraca, mano, até isso aqui tá pra alugar, ó. Isso aqui era uma loja de imóveis, não era não? Não era Casa Bahia. Não, Casa Bahia não era, né? É, era um negócio assim. Multilógico. É, meu amigo, não tá fácil nem pra eles. Cada um acha seu buraco. Cada um sabe. Ah, como adoro esse filtrinho. Destrói uma fotinho. Altas reformas em Curitiba, né? Eita porra, pode cair. Do nada, o cara sai e todo mundo... Clara, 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 clara. Cara, que animal clicar aqui, ó. Nada, vazio. Vazio, mano. Ó. Não está entendendo nada. Tem segurança agora. Tem segurança. Seria animal um estudião aqui. Porra. Festa, nem convidaram a gente. Irmão, se vão convidar você pra uma festa, vão só te chamar pra tirar foto. Vai falar que vai pagar em quem? Faz 3 horas aí. Todo mundo tá lá. E manda sem editar mesmo. É, manda suor. Capoeira aqui.
legal. ISO 25.600. Das janelas ligadas, das janelas que tem luz. É só das janelas que tem luz. Do lado, o bicicletista. Esse é um bom nome, bicicletista. O cara que anda com marcha é bicicletista. O cara que anda sem marcha é ciclista. Ambos é... estão sempre certos. É fixeiro, porra. Ah, então tá bom. O bicicletista passou. Bicicletista. Você é bicicletista? Bicicletista. Bicicletista. Fechou, estamos muito tempo aqui já. Aqui não tem mais nada, vambora. Zacarinho. Não, parou. Abriu o sinal? Deu certo, Giuliano Franzini? Não dá pra ligar. Putz, ele só carrega. A câmera acabou? Acabou. Explodiu a câmera. Aqui acabou. Ah, fixa Prime, eu soltou um pouco. Bem, né? Onde tá muito massa aqui no. Passa bem no meio desse banheiro. Agora não, espera. Agora. Não, agora não. Bandiba. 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 Vinte por dia. Desculpa, gente, interromper. Não, não. Pode ver, ninguém se manifestou. Tipo, ninguém tem. Você falou não, e todo mundo. Vou manter a mesa. Eu vou manter, né? Ninguém tem? Ninguém tem. Que vacilo. Crazy stuff. Aqui dá mais legal, aqui dá mais legal essa luz, né? Fica aí, rapaz. Fica aí, isso, olha aí, ó. Grande. Cara de assustado. Incríveis 1,70. Tranquilo, não, relaxa. É live do quê? Gente, falou pra vocês, tchau, tchau. Live na 15 às 8 da noite, chora. Olha só o retão. Prazer, Juliano. Oi, eu vi você no TikTok esses dias. Sou eu. Tudo bem? Ah, eu vi também, ó. É o da Ferrari verdadeiro. Os caras falam que é verdade. Você é verdadeiro? Ah, depois você vai ficar. Vai mandar as fotos pra você. Olha, cara, ganhou várias fotos hoje, hein? O ensaio, hein? Que isso? Segue lá o Renan da Ferrari, tá procurando o iPhone 15, tá? Beleza, muito obrigado, viu? Cruzou os braços lá, vou mostrar a autoridade. Ah, é, meu. Deixa eu gelando aqui lá. Valeu, acompanhar as lives lá, hein?
Como é o nome? Isso aqui é Ferrari? É? E a Ferrari? Não sei. Tem? Real, real? Real, real. E tá aí de rolê na praça, fazendo live. Comendo pastel, assim pá. Assim que ele comprou uma Ferrari. Gostou? Talvez a gente não come mais pastel. É. Meu, é um pudim? É um de milho. De milho. Meu Deus, agora eu fiquei... Nossa senhora. Eu buguei ao meu fim. A gente podia fazer uma rinha de pamonha, né? Fazer as banquinhas. O cheiro é bom. Ela tem que trabalhar daqui a pouco. Ô, tá aí na rua, na zona. Já? Obrigado. Prazer. Volte sempre. Parece bom. Sim. O cheiro é maravilhoso. Tem que guardar pro costela. É, não. Vou pro costela daqui a pouco. Agora tem que ir lá fazer uma... Serão? Como você das primeiras fotos pra agora, continua a mesma merda. Uma merda. Que não? O meu visor tava com defeito e eu tive que ativar isso aí. Ah, desculpa. Eu não vi as bolinhas vermelhas, mas... O visor não, o rolê do mirror. Aí eu tive aqui, tinha que deixar isso agora. Meu Deus, gente, o que tem aí? Ah, ó. Claro que ele tá aqui. Ai, que ódio, velho. Eu jurei que era alguém. Desculpa, mano. Olha a lua, rapaz. Cadê o 70-200? Tirando foto em alguma coisa. Caraca. Olha a lua. Tá com uma linda. Óbvio que minha foto vai ficar uma bosta, né? Parece uma foto de iPhone a minha. Não, vou mirar todo mundo aqui agora. Aqui, ó. Ó. Isso, vai lá, chega lá. Caralho, pior que já humilhou. Caralho. Humilhou, tá? Caralho! É muito. Eita! É moon.jpg, moon.jpg. Moon.png. Vai ter que ter a mão aí agora. Essa daí vai pegar o show da lua. Pode zoar no zoom, pode brincar. Cadê o 70-200 aqui, ó? A lua lá, rapaz, olha lá. Eita, eu chora na lua. Viajando, mano. Chora. Olha lá, eita, ele se tirou. Olha, ele veio. Chora. Boa! Parece o Crepúsculo.
Ficou melhor que a minha, cara. Essa câmerazinha bate aqui, cara. Ah, tamanho da lua. Essa lua tá se mexendo. É é o tamanho da lua. Essa lua tá diferente. Caralho, aquilo ali é. Estabilização de 7 eixos. É. Esse é o último Ibis que lançaram. Nem mais a lua entrou atrás. Quem entrou atrás? A lua, entrou atrás das nuvens. Ah, tá. Vamos na frente do metrô? Olha! Bora, bora subir dançar? Oh, vamos! Vamos pela frente do metrô aqui. Ó, o próximo encontro vai ser no Anhangaba. Bora lá. Na moral? Vai. Vamos. Vamos fazer um rolê subir morro assim pra tirar foto. Deus o livre. Anhangaba? Deus o livre. Por quê? O que você tem contra a Anhangaba? Última vez que eu fui lá era 2:30 da manhã. Só eu e meu brother. Chegamos lá. Choveu. Chegamos lá, tava frio pra caralho. Isso é óbvio. A gente queria pegar o nascer do sol, tudo nublado. Pé. Ah. Puta que pariu, eu fiquei muito puto. Você não subiu nem o morro. Como que o cara que leva pra subir um morro desse de madrugada logo de primeira? Contou os grampos ainda. Ui, se perdeu. Ô, os fotógrafos podiam ficar tudo do outro lado lá, né? Toca um timer. Todos os fotógrafos lá faz uma foto do metrô lá, vai. Isso, fotografaiada. Fotógrafo lá, vai. Aí sim, hein? Fotógrafos. Fotos no único metrô de Curitiba. Vai lá. É, tá tirando. Esse é o metrô de Curitiba. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Ajudou. Agora todo mundo com a mão na parede, assim, ó. É uma clássica pra quem? Nossa, essa rua é muito iluminada, né? Foda. Gosto assim. Eu gosto assim. Vamos tirar foto, ó. Vocês vão conhecer o pico do Juliano agora. O pico. Juliano vai mostrar o pico dele. Talvez a gente leve um fugidão aqui. Talvez. Ele vai vir, hein? Não viu nada. Ninguém viu nada. Ih, ficou com medo. Juliano ficou com medo. Giovanni ficou com medo. Cansado mesmo, velho, de carregar essa porra dessa lente, velho. Não quero mais tirar foto. Cansado. Que horas que o pessoal vai lavar as calçadas de Curitiba? É madrugadona, madrugadona ou é tipo meia? Ah, é sério? Entendi. 4 da manhã. Aí não dá pra ficar. Não, a gente só vem pra. Isso, vem só pra isso. Acorda 3, vem, lava a calçada junto e boa.
Valeu. Caralho, a vendinha aberta ali ainda. Mó bonitinha. Pô, caramba. Mó bonitinha mesmo. Ah, como eu queria uma... Sei lá o que eu queria agora. Minha 35. Faltou. Sopas e pizzas tá aberto também, hein? É boa. É? Pô, velho. O dia que eu quiser comer uma banana, é só vir ali, ó. Tá com fome? 9 da noite, quer comer uma banana? O mercadinho? Aham. Que irado. E lá, ó, tirando foto da privacidade dos outros, dentro da casa lá, ó. Ixi. Oscareta. Aqui, ó. Esse é o pico do Giuliano Franzini. Tudo meu. Aparece. Tudo nosso. Reflexo. De tiro, né? Isso aí é tiro, sabia, né? Isso é tudo tiro. É real, mano. Tudo tiro. Tiro mesmo? Tudo tiro. De repente, uma pedra no chão. Eu e o Boa Vida. Chegam aí atrás todo mundo aí. Isso, eu vou ficar bem onde... Carro, né? Gostei onde... Abre mais, abre mais, abre mais, espalha mais. Mais pra lá. Mais pra lá, mais pra lá. Quem tá atrás de mim vai pra lá. Vai pra lá, quem tá atrás. Não, só pra você. Vem, o... Luiz! É, não, aqui dentro. 3, tem alguém atrás de mim? Não. 3, 2, 1, deixa o pessoal passar. Foi. Acabou a bateria. Não, vamos saber se foi verdade. Aconteceu? Acabou, acabou? Real? Acabou. Legal. Cara, legal. Legal, legal, legal. Ah, ele conseguiu fazer. Conseguiu. Ele conseguiu fazer. É só o clique. Não precisa de carregar. Gosto assim. A gente tá peregrinando pro lugar mesmo? Aham. Uhum. Ali, a gente vai virar a esquerdinha e a gente chegou, né? Irmão, você vai poder dizer que você viveu Curitiba de verdade, entendeu? Que você vai comer no Gato Preto agora. Onde eu passei? Não. O GPS tá marcando para depois. É? Então fechou. Quem atravessar na faixa não vai comer no Gato Preto. Só quem não atravessar na faixa. Gosto assim. Mas é evento grande, então. É. Ah, vamos comer, né? É o tubo LED. Minha, uma merda. Dali. Dali. Escândalos. Nossa, nunca, cara. Eu já fui no Manoel algumas vezes. Eu nunca vi isso aqui. Você nunca leu Escândalos? Não. Nunca leu a loteria Escândalo? Ah. Thank you.
Caralho! Galera, tá do seu Natal ainda aqui? Oi? Tá do seu Natal aqui ainda? Sei lá, mano. Não sei quem é seu Natal, não. É isso, gente. A gente termina nosso rolê fotográfico aqui. Restaurante Gato Preto. Tradicional, clássico de Curitiba. Se você não conhece, venha. A melhor costela, segundo essa placa aqui. Segundo essa placa, a melhor costela de Curitiba. Já comeu aqui antes? Já. E é bom? Boa. É? Então, aí, comprovado. Vou tirar uma última fotinha aqui. Eles estão lá dentro? Então, tá todo mundo lá já. É isso, eu sou o Ricardo Franzi. Muito obrigado pelo assistente. Vamos lá.